É isso aí, estamos de volta para trazer mais um conteúdo aqui no canal, Bloco de Notícias BR. Mas antes eu quero pedir a todos que se inscrevam no canal, deixe seu like e vamos para a notícia. O apresentador Silvio Santos está internado no Hospital Albert Einstein, em São Paulo. De acordo com informações do site Estadão. Silvio Santos está com um quadro de H1N1, um tipo de vírus da gripe que pode causar sintomas como febre, tosse. Dor de garganta e dores musculares. O quadro de saúde do apresentador não é grave, mas por conta da idade do empresário, que completará 94 anos de idade em dezembro, optou-se pela internação. É um procedimento de praxe para qualquer paciente idoso. Mais cedo, a assessoria de imprensa da SBT negou que Silvio Santos estivesse internado. O hospital afirmou que não tinha informações sobre a internação. Silvio Santos está afastado da televisão. Desde 2022, quando apresentou pela última vez o tradicional programa Silvio Santos, o apresentador, depois de passar definitivamente a apresentação da atração para sua filha, Patrícia Bravanel, disse que estava com preguiça de trabalhar. A mesma justificativa foi dada diversas vezes por suas filhas. Nesse mesmo tempo, fez raras aparições, como em dezembro de 2023, quando recebeu os fãs na porta de sua casa para comemorar o seu aniversário.